Atlético, Cíntia. Transparentes.
emoção na sua tarde com Teletema. Histórias inéditas, produzidas especialmente para a TV. Eu tô desesperado! TV. Eu tô desesperado! TV. Eu tô desesperado! TV. Um ator desempregado tentando sair. Na obra de Lewis Carroll.
País das Maravilhas, Johannes Bernheim, Sammy Davis Jr., Ringo Starr, Dennis Savalas e Natalie Gregory. Cinema especial. Outra noite de terror nos morros do Pavão, Pavãozinho e Cantagalo, na Zona Sul. Traficantes trocam tiros durante toda a madrugada, incendeiam barracos e obrigam os moradores a abandonar suas casas. O desfile da Independência no centro do Rio. Loucura ou prova de coragem? Um homem desafia o perigo e salta do bondinho do Pão de Açúcar. O RJ, primeira edição, começa agora. We'll be right back.
1986, ano internacional da porra. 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 1986, ano internacional da paz. Meridional, um novo banco para um novo Brasil. Balão mágico.